final do Prêmio Vossa da Prêmio, ele deu R$250. Pra Alício. Vamos dar continuidade agora com a nossa competição. Vamos conhecer agora o melhor guerreiro da competição. Ele, a equipe da Ponta Cola. Vamos dar aqui o presidente da Câmara, Arnon. Para fazer a entrega. O melhor goleiro. Aqui já recebeu nas mãos de Patrícia o troféu para ser entregue a ele. 2 anos, né? Consecutivos. Aí na recebeu nas mãos do presidente da Câmara, Arnon. O troféu do melhor goleiro para ser entregue a todos. E como troféu da Câmara, o nosso Prêmio. Ele também leva aí a quantia de R$250 no troféu de melhor goleiro da competição. Vamos agora dar continuidade à nossa premiação. Vamos agora com o craque da competição. O craque da competição, o melhor jogador da competição. Para entregar o prêmio de melhor jogador, o convidado. Ele disse que é jogador também, o acompanhamento das redes sociais. Ele disse que é jogador. Vamos ver aqui o nosso deputado estadual, Rogério Andrade. É o jogador de regrado aí. O melhor jogador da competição é o camisa número 10 da Coca-Cola. E aí, mano? E aí, pai, né? Caralho, você
agora aí. O campo grande, só de chegar no final. É tudo, o Piano tá perdido. É verdade, é verdade. Olha aí, pode subir pro campeão. Só de chegar no final. Yeah.